Olá, meu povo, bem-vindo a mais um episódio de Pokémon Platinum. No último episódio, a equipe galáctica começou o ataque aos lagos para tentar pegar os Pokémons lendários. Fomos até o Lago da Coragem, lá onde encaramos o... acho que era o Júpiter, sei lá, um dos malucos. E agora estamos tendo que... vamos pro Lago da Verdade, que era onde a Dawn estava indo com o professor. Então, vamos lá. Ah, Zeruela, que hora? A equipe galáctica está atrás dos Pokémons lendários. Você tem que ajudar, Dawn. Deixa comigo, professor. Não, que ridículo, cara. Zeruela, equipe galáctica, eles estão pegando um Pokémon do lago. Eu não pude derrotar essa pessoa. Deixa comigo. Esse rosto me traz de volta memórias ruins. Eu peguei muito problema por causa daquele incidente.
Quem é com esse olhar no seu rosto? Você lembra de mim, não? Bem, que seja, eu lhe direi quem sou de novo. Eu sou Marte, uma dos comandantes da equipe galáctica. Então, o que é? É um salvamento da amada? Sem chance. Nem mesmo um adolescente, você vai cair. Cai dentro. Coisa feia. De novo e de novo. Eu perdi de novo? Então, primeiro no trabalho do vento e agora o Lago da Verdade. Isso não vai, deveria estar acontecendo com a equipe galáctica. Calma, Smart. Eu fiz tudo que é minha parte. Minha missão era transportar o Pokémon do lago para o nosso quartel. Isso é certo, eu cumpri minha missão sem problemas. Equipe, estamos saindo. O chefe está esperando no quartel. O Pokémon dos Três Lagos estão conectados de alguma forma. Graças ao... não sei o que do Saturno, no lago da na caverna apareceu aqui. Havia uma caverna no... Mace Sprit apareceu também. Provavelmente para ajudar seus amigos. Isso funcionou bem para nós, foi super fácil de pegar. Então agora nós temos todos, o Mesprit, o Ser da Emoção, o Zelf, o Ser da Fonte de Poder, e o Yuxi, o Ser da Inteligência. Agora temos todos os três. Você pode procurar o que a equipe galáctica planeja para eles. É, entendo. Isso ocorreu no Lago da Coragem. Um outro Pokémon lendário foi levado pela equipe galáctica. Ambos vocês foram contra esses bandidos. O fato que você saiu sem machucado já é o bastante para celebrar. Mas e sobre o cagão? O que aconteceu no Lago do Aquit? É, já deu pra ver que eu vou ter que ir lá ver o que aconteceu com ele. Então, o jeito é mais próximo possível do
lago é lá em cima. Lago da Sabedoria. Será que é melhor ir pra Celeste ou é Eterna? É, tô a meio caminho. As palavras do velho otário ecoam. Você não pode usar a bicicleta aí porque o velho é um pé no saco. Sério?
Que bosta. Você pode estar no seu caminho para a cidade de Snowpoint. É onde eu vou também. Se eu usar a Fly, eu posso chegar lá instantaneamente, mas eu estou andando para o meu treinamento. Eu não tenho problema com isso. Estou acostumado ao frio porque eu ando com roupas leves. Isso não tem nada, realmente. Eu não estou com frio, com resfriado. Eu estou indo, por favor, cuide-se. Entender. Bloco da Buzz. Quando eu tava com desvantagem eu não troquei, agora que eu não vou trocar mesmo. Sabia que apareceram uns bostinha ninja.
tô ficando enterrado na neve. Hey, yo. Ah, então Rock Climb tá aqui em algum lugar. É, até que não foi difícil. Só o Godan e o Leonardo podem. Será que nenhum dos dois tem algum ataque que eu queira tirar? Ah, vou colocar só quando... Ah, vai deslizar na merda, seu bosta.
Zoella, você finalmente chegou. Devagar, muito lento. Escute, Zoella, vejo as pedras aqui. Você pode subir elas. Você não pode subir elas até ter o insígnia do ginásio Snow Point. De qualquer jeito, eu estou saindo. Equipe Galáctica está indo para você. Mas é isso aí, meu povo, já deu bastante tempo aí do nosso episódio. Vamos até o Lago da Sabedoria. Sabedoria? Não, Lago da Verdade, ajudamos a Dawn lá, só que capturaram o Pokémon lendário que tinha lá. Aí mandaram a gente vir até o Lago da Sabedoria, que é onde o Cagão tá indo lá sozinho. Temos o HM Rock Climb, que a gente vai ter que usar para ir para lá. Só que primeiro a gente vai ter que enfrentar o líder do ginásio. Mas isso aí a gente vai fazer apenas no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom. E fui!